Oi, gente, tudo bem? Vamos falar um pouquinho sobre lipídios. É um dos três componentes que a gente chama macronutriente, que a gente se alimenta. E lipídio engorda, lipídio não engorda. Como é que a gente é, pode dividir, primeiramente, os lipídios? Eles são divididos, sob o ponto de vista de característica física, em dois é, tipos: são as gorduras e os óleos. Mas uma coisa que a gente tem que frisar bem é que todo lipídio, pode ser azeite, pode ser óleo de canola, pode ser manteiga, uma grama de lipídio tem 9 quilocalorias, é muita caloria por grama. E além disso, o nosso organismo para conseguir metabolizar, absorver aquela aquele lipídio que a gente ingeriu, ele gasta uma quantidade de energia muito menor do que ele gasta para proteína, muito menor do que ele gasta para carboidrato. Então é mais fácil para o nosso organismo assimilar, adquirir e passar o lipídio que a gente ingere, de um nutriente para o um lipídio dentro do nosso adiposto. Como é que seria então o ideal para a gente se alimentar de lipídio? Quando é que seria o ideal de a gente ingerir de lipídio numa alimentação, numa dieta para perder peso ou mesmo não para perder peso? O ideal é a gente ingerir 30% do que a gente ingere ser proveniente de lipídios. E como a gente vai distribuir esses lipídios? 10% em lipídio do tipo saturado, 10% insaturado e 10% monoinsaturado. Aquele lipídio que a gente não deve ingerir é a gordura trans, é o tipo trans. Esse tipo, na verdade, foi criado pelo homem para que uma uh, substância pudesse demorar mais tempo, durar mais tempo e para o alimento durar mais tempo. E esse tipo de, de, de lipídio, tipo trans, ele entra no nosso organismo e tem uma capacidade muito maior de se solidificar e criar e proliferar e induzir a formação de aterogênese de arteriosclerose, ou seja, entupir as artérias e veias nossas. Por isso eles são o tipo que a gente não deve se alimentar de jeito nenhum. A gente deve evitar ao máximo. Várias eh, leis já foram feitas nesse sentido para retirar eh, o lipídio saturado, mas ainda existe. A melhor maneira é a gente dar uma olhada no rótulo. Gostaram? Questionamentos? Dúvida? Mandem para nós, a gente vai adorar responder.